vou deixar vocês se entenderem com o FBI. Até mais, queridos. Como tudo isso se conecta ao comandante? Ainda não sabemos por que quer vê-lo morto. É como o garganta do Funda falou em Todos os Homens do Presidente. Siga o dinheiro. Ainda tem mais de 1 milhão na conta do Kevin. Sabemos onde ele gastou uma parte disso. Pagando contas de apostas, encomendando uma morte. De onde esse dinheiro veio? Chefe, eu vou tentar pedir pra Abby comparar as duas assinaturas pra ver se foram feitas pela mesma pessoa. Tentar? Mandei. Não, é que a Abby tá muito distraída com essa coisa do Eu notei, ela não teve sorte em achar o cara. Faça o que sabe. Veja o que descobre do irmão. Drew Turner? Não, nunca ouvi esse nome. Quem é ele? Ela. Gerente de negócios do Kaplan. Foi encontrada morta ontem. E como ela morreu? Assassinada. Há uma conexão com você também. Por isso tem que ficar sob custódia de proteção, comandante. Tá bom. Vocês me convenceram. Não vou mais impedir vocês. Olha os espaços entre as letras e os nomes. Eu comparei a altura, largura, tamanho, a inclinação das letras que são comuns em ambos os nomes, E, N e R, e a escrita básica é totalmente diferente. Então, essas assinaturas foram com certeza feitas por pessoas diferentes. Tem certeza? Mas que? Agora, olha só a assinatura do Kepler. O formato dos A, S e a curva do E tem um traço bem masculino. Quer dizer, então, que tem diferença na escrita entre homem e mulher? Tem, claro. Pois é, eu me enganei. Existe um George Kaplan e ele tá soltinho por aí. Eu vou dar uma olhada no cartão de assinaturas original. Talvez o Kepler tenha deixado uma impressão quando assinou. Minha dupla dinâmica. Alguém sabe onde eu posso encontrar o Kix? Acho que ainda tá na sala de conferência. Descobriu o quê? Eu sei onde o Kevin conseguiu a grana. Pode tentar dizer isso como um ser humano normal? Todo o dinheiro veio do banco Broussard em Genebra, na Suíça. Na conta de quem? Eu não sei ainda. Mas eu vou descobrir. Até mais. Temos que manter ele longe da nova máquina de café. Você tem um segundo? Estamos perdendo o voto do Kevin. Olá. Oi. Podem conversar. Ela ainda está aqui. Vai me dizer o que está acontecendo? O NCIS diz que ainda há uma ameaça à minha vida. Não se preocupe, deve ser um engano. Isso termina em alguns dias. No último ano e meio, fizeram 4 depósitos na conta de George Kaplan, totalizando 1,5 milhão de dólares. Todos vieram do banco Broussard, na Suíça. O agente especial Survoy, Marcel, está tentando achar quem autorizou a transferência de fundos para o Kaplan. Parece que a Abby tá com o humor melhor. Conseguiu alguma coisa? Consegui. Eu achei digitais de 3 pessoas no cartão de abertura da conta. Um era de um funcionário que trabalha na sala de arquivos e Drew Turner, agente de negócios. E... tadá! Tenente comandante Geoffrey Brent. As digitais deles estão no cartão. Ah, tem mais. Olhem o G maiúsculo e as letras minúsculas, o O, E e R. Essas assinaturas vieram da mesma pessoa. O tenente-comandante Geoffrey Brett é George Kaplan. Não faz sentido. Ele contrataria um assassino pra ele mesmo? Ele matou Drew Turner. Ouvi sobre você que você gosta de se envolver em caso perdido. Dá uma cheirada nisso. Eu preciso? Cheira a alho. Entre outras coisas. Você precisa de mim. Eu não preciso de ninguém. Esta tarde, o pescador encontrou algo lá embaixo. Um corpo apareceu. Pode ser um assunto que eu ia preferir esquecer. Segunda. Lincoln Ryan é um herói capaz de resolver qualquer mistério sem sair de casa. Solas com ele. Seu principal aliado é o Neil Gonzalez. Juntos, eles enfrentam um inimigo cruel que decidiu testá-los.
18 de maio no AXN. This is Meg, Amy, Beth, and Jill. Women have minds. I want to be great or nothing. And they've got ambition and souls and talent and hearts, as well as just beauty. I think you're just splendid. You are your family's hope now. Adoráveis mulheres. I intend to make my own way in the world. You'll need to marry well. Eu quero saber o porquê. Sim, não estamos no negócio do porquê isso aconteceu. Mas foi você que disse esconder isso. Sim, para você, Gibbs. Precisa ir pra lá agora. Eu não vou desistir. Eu só quero que você saiba como isso me deixou. Escuta, eu já não ganhei confiança dela. Você precisa de mim. Eu não preciso de ninguém. Eu tô com você. Lines. Segunda. No AXN. Eu tinha que divulgação outra vez o que tinha tudo nessa cama. Eles são sempre os primeiros a chegar na cidade. Beleza, estamos percebendo o Monster Truck, isso é super normal. Eu sou um vídeo. E um casalzinho paciente ainda. Você já mandou o CD certo? Se não der certo, dá certo. Se não dá certo, vai dar por cento de chance. Talvez fosse uma boa ideia unir as nossas melhores qualidades. Nós vamos ir. Terça. Todo fã de NCIS espera duas coisas a cada episódio: um crime solucionado NCIS, Agente Especial Gibson. e uma aparição de Ziva. Posso ajudar você? A lenda, muitíssimo prazer. NCIS. Terça. No AXN. Isolar-se socialmente e ficar em casa não precisa ser entediante. A Sony Pictures vem ao resgate com grandes títulos em diferentes plataformas. Trazemos a fórmula perfeita para você se divertir enquanto fica responsavelmente em casa. Número 1. Ficar de pijamas é o máximo. Número 2. Prepare uma boa maratona com os títulos da Sony Pictures, começando com um que vai levá-lo ao próximo nível. Acompanhado por Danny Glover e Danny DeVito, The Rock nos traz a terceira parte da saga Jumanji. Desta vez, eles terão de voltar ao jogo para salvar seus amigos que encaram novos obstáculos, a começar pela geriatria. Você pode passear por Miami na companhia de Will Smith e Martin Lawrence, juntos novamente na terceira parte de Bad Boys, com a mesma combinação de ação e humor que levaram a franquia à fama. As Panteras também estão de volta, com um novo elenco que inclui Kristen Stewart, Naomi Scott e Ella Balinska. Esse filme expande a empresa Townsend internacionalmente e, por isso, enfrenta maiores desafios. Viver com suas 3 irmãs em meio à Guerra Civil Americana também pode ser bem caótico. Adoráveis mulheres, com um elenco de primeira linha e um ponto de vista moderno. E para encerrar sua maratona, a melhor pedida é passar um tempo com Tom Hanks, que interpreta o Sr. Rogers em um
filme cheio de otimismo, um lindo dia na vizinhança. Uma biografia do carismático apresentador Fred Rogers pelo olhar de um repórter cínico. Fique em casa, prepare a pipoca e aproveite tudo que a Sony Pictures traz para você. Por que você tá aqui? Você atirou no seu pai. Você quer mesmo atirar na sua mãe também? O que Catarina Moscova quer? Nós temos um... Então, o que estão esperando? Vamos acelerar nossa linha do tempo. Confiança. Flash. The Blacklist. Quinta. No AXN. Fique em dealeraxn.com. Precisamos de provas de que Brett e Drew Turner se conheciam. George Kaplan! É claro! Eu tava dormindo. Por que eu demorei tanto? Vale logo, Pinóquio. No filme de Hitchcock, Intriga Internacional, George Kaplan é o nome do cara que não existia. Brett criou Kaplan para esconder o dinheiro que ganhava do Banco Broussard na Suíça. Drew Turner tinha que saber. Ela ajudou o Brett a fazer a coisa toda. Abriu a conta de corretagem com um nome falso, preencheu as devoluções de impostos e alugou um apartamento para que tivessem um endereço válido. De noite, atualiza-se. Davi? O Brett pode te ouvir. Sim, é claro. Está sentada? O que foi? Coloque seu disfarce mais ninja, sem reações. O comandante Brett é George Kaplan. Eles são a mesma pessoa. É mesmo? E qual é o plano? Gibbs quer que fique firme até sabermos mais. Não tire os olhos dele, como da última vez. Legal. Bom, espero você me ligar de volta então, queridinho. Boa sorte. Tchau. É o seu namorado? Pinóquio, chame o agente especial Servoy em Marseille. Quero saber de onde vem esse dinheiro. Chefe, O que é isso? era a ligação de um amigo do Departamento de Saúde e Assistência Social. Esse é o nome e o endereço do homem que tem o DNA da Abby. O que eu faço com isso? Eu cuido disso. Me trouxe um capital como recompensa? Não, tem outra coisa pra você. É o que eu acho que é. O nome dele é Kyle Davis. É muita responsabilidade o que vai fazer. Quero conhecer ele. Quer mesmo abrir essa porta? Quero. É certo. Quer que eu vá com você? Eu acho que é uma coisa que eu tenho que fazer sozinha. Tá bom. Você sabe o que é melhor pra você. Oi, é o Gibbs. Kyle Davis, Rua Keller 588. Estive em contato com o Banco Broussard em Genebra. De acordo com informações compartilhadas com os Estados Unidos, eles me deram o nome da companhia que transferiu os fundos para George Kaplan. É um patrocinador estrangeiro para os fuzileiros Steinbridge, um dos maiores armadores do mundo. E Brett é a ligação para o Comitê de Serviços Armados da Câmara. No último ano, ele tem andado no Congresso pressionando os fuzileiros Steinbridge com porta-aviões de 14 bilhões. É como ter o próprio lobista. Seria suborno? Obrigado, agente especial Servoy. Ouvi dizer que há uma vaga na resposta de contingente. O que sabe? Chefe, eu rodei uma matriz comparando os dados do cartão de crédito de Brett e Drew Turner. Quase todas as noites de quinta-feira nos últimos 2 anos, eles iam ao bar 1812. O garçom achou que eles fossem de lá. Brett não explicaria essa entrada tão grande, não, com o salário da Marinha. Ele tinha que lavar, então teve uma ajuda da sua acompanhante de bar, Drew Turner. Eles criaram um fictício George Kaplan e passaram dinheiro pelas contas de corretagem para torná-lo legal. Foi brilhante. Até tudo dar errado.
bonitinho, né? Ele tem uma ótima personalidade. Quer segurar ele? Eu conheço você de algum lugar? Sei lá, eu acho que não. O parque de cachorros da Rua 11, né? Eu nunca estive lá. Você me parece familiar. Tá querendo adotar um bichinho hoje? Não, eu só tava dando uma olhada. Mas eu admiro muito o que você faz aqui. Eu gostei da sua coleira. Temos um Pitbull Terrier que tem uma igualzinha. Olha, vem dar uma olhada. Eu sei que você vai adorar ele. Vamos entrar. A votação é em 2 dias. Ter coisas melhores para fazer do que ser arrastado de volta para o NCIS. Nós tivemos um avanço no caso. Por que não me fala do que se trata?